Esse é um trabalho fundamental, principalmente da gestão municipal, da gestão Coroba, via Secretaria de Meio Ambiente com a Copercarim. E nós queríamos agradecer a população, os empresários que já fazem essa colaboração conosco. Como a Fabiana bem disse, isso aqui é uma resposta para a sociedade, para que as pessoas entendam que não há mais necessidade de jogar lixo em qualquer lugar, de fazer descarte irregular. Em Itapecuru nós já recebemos lixo eletrônico e tem as cooperativas que visitam todos os bairros de Itapecuru durante os 7 dias da semana. E a tendência agora é melhorar. De outubro de 2021 até agora, janeiro de 2023, só a Copercarim já retirou das ruas de Itapecuru mais de 100 toneladas de resíduos sólidos. Então isso é qualidade de vida, isso é geração de emprego, de renda e saúde para a população de Itapecuru Mirim. É assim que se trabalha. Esse projeto é muito importante para Itapecuru. Hoje aqui, como vocês estão acompanhando o carregamento, esse é o retorno que nós temos para a cidade, para mostrar para ele que todo o material que nós recolhemos, ele tem um destino, ele tem para onde ir, e é uma limpeza para a cidade. Então eu acho que a Copercarim, ele faz um trabalho excelente para Itapecuru, porque é uma limpeza e uma resposta ao meio ambiente, dizendo assim, ó, nós estamos tirando aquele sufoco do meio ambiente. Então a Copercarim, ela faz esse trabalho dentro da cidade de Itapecuru, em parceria com a prefeitura é a parte mais importante, porque é através do caminhão que nós conseguimos ir nas residências e fazer essa coleta de material, e que hoje nós estamos despachando. A parte mais importante para que a gente continue esse trabalho em parceria junto à prefeitura é você, população, é você o grande gerador. Copercarim, ela fica aqui no sítio Badaró, logo aqui no bairro Rodoviário, que você, população, é a parte mais importante para nós limpar a nossa cidade. Contamos com você, é assim que se trabalha.